Sítio do seu Zé Manuel. O Zé Manuel vocês já conhecem do canal aqui, é o que a gente foi buscar a cana para fazer a moça branca lá, o Padre Aldo fez. O Zé Manuel é um produtor orgânico aqui, São Bento do Sapucaí, é um filho da terra, é um homem que gosta de estar lidando com a terra. O sítio dele é registrado como orgânico e daí esses dias atrás ele veio aqui, que ele tinha plantado esse milho, e perguntando se a gente poderia estar fazendo farinha de milho para ele. Aí eu falei que sim, que a gente ia estar fazendo. E ontem eu fui buscar o milho lá, aí até veio na palha. Agora eu estou dando uma descascar aqui. E a gente está levando lá para o Monjolo e depois fazendo a farinha. O primeiro passo é aqui. Aí a gente vai gravar aí os passo a passo dessa farinha com milho orgânico. O milho bonito. As espigas bonitas. Maravilha, vai dar uma farinha de qualidade. E aqui, gente, eu estou usando esse riscador aqui, ó. É que para estar facilitando o trabalho aqui, ó. Desde sempre a gente usa isso. Aí na hora de descascar vai rapidinho. Esse aqui está até soltando. E as palhas mais boas também, ó. Eu já vou separando. Que tem as meninas lá da associação do bairro do Quilombo lá, que faz os artesanatos. E elas sempre estão vindo pegar aqui. Eu já deixo separadinha as palhas boas e reservo para elas. Fazer a farinha lá pro Zé Manuel e a Cláudia. Zé Manuel e a Cláudia são pessoas importantes para nós aqui. Pessoas da terra mesmo. E agora aqui, ó, descascado. Só vim aqui o debulhador aqui. É um debulhador antigo. Começa a ter um motor aqui, ó. E vai espiga por espiga aqui, ó. Pregar fogo nele aqui, ó. Entra a peneira na cena. Dá uma boa banada aqui. E o milho tá bonito, ó.
E aqui agora, ó, levar esses dois baldes lá pro Monjola. Não tem necessidade de tirar todo o pretinho, que depois ele vai sair na hora de descascar lá. A gente vai ficar só com a parte boa. É bom que não desperdiça também os milho. Olha uma abelhinha aqui fazendo a festa aqui, ó. Agora aqui, gente, ó, milho no pilão, eu tenho que colocar água. Só que não pode ser muita água e nem pouca água. Já deixei uma água preparada aqui, ó. Eu vou jogar um pouco, depois eu vou soltar para trabalhar. Aí eu venho vendo, tem que ficar olhando. De acordo que vai. Se precisa mais ou não, tem que regular certinho a quantia de água aqui. Se colocar muita água, ele vira uma sopa lá e não descasca. Se for pouca água também, ele só quebra e não dá também. Tem que ter um controle certinho na quantia. Eu vou deixar socar aqui, depois nós vamos acompanhando aí. Aí, vamos deixar aqui trabalhando agora sozinho. E depois a gente volta aqui. Deixar aqui para as galinhas aqui. E o Monjola ficou lá, gente, trabalhando a noite inteira. Agora aqui, ó, indo para 4h30 da manhã. Eu vou lá para tá vendo como é que tá o sistema lá. Acendeu uma luz aqui em cima. E vamos descer lá ver. Eu fui ontem, era umas, acho que 11 horas. Ficou o resto do dia e a noite toda. Vamos ver aqui. Já limpou bem, ó. Aqui, ó, repare que tem alguns grão de milho. É isso aí. Agora é hora de parar, tirar esse e já colocar outro. Trabalhou direitinho a noite toda. Gente, não tem como ele virar fubá, porque ele solta a casca. E a própria casca não deixa quebrar ele inteirinho, ó. Ele... Porque a casca é uma fibra, ela não vira pó. Aí ele só descasca. Aqui tá a próxima leva. Aqui dá para reparar bem, ficou os grãos de milho, foi na hora de abadar que vai ver bem. E
aqui. Agora eu vou esperar clarear o dia pra vir abanar isso daqui. Só troquei agora, já aproveito o tempo pra esse outro ir socando. O processo aqui é meio demoradinho, tem que aproveitar o tempo. Hoje tem energia elétrica, né? Facilita a vida, viu? Que acende a tomada aqui em cima, acendi. Aí facilitou, né? Antigamente minhas tias diziam que esse tinha que acordar de manhã ou à noite, quando o mujolo tava socando. Aí tinha que ir com o batoque. Elas morriam de medo. Tem que descer lá, só com a luz do batoque. E aqui, gente, ó, temos o milho já só para abanar, lavar e colocar para vedar. Ali tem outro pilão que já tá também na ponta de abanar. Aquele ali eu não vou ter que abanar uma vez, mais uma vez, para depois lavar. Esse abanar aqui é meio diferente, por causa do milho tá molhado, esse pó que fica molhado ele não sai, a gente tem que ir ajeitando aqui, ó. Parece que tá até grudado no fundo da peneira aqui, ó. Aqui como fica, ó. Esse é um milho, quase um milho de canjica. Agora, próximo passo, lavar bem lavado e colocar para azedar. E aqui agora eu vou tirar esse outro que estava socando aqui, ó. Repare que ainda tem grão de milho inteiro. Tem que dar uma abanada para dar uma limpada, para depois voltar aqui com o pilão e terminar. Não pode ficar muitos grãos de milho inteiro. O processo é lento. Gente, estamos aqui estreando a cesta, o balaio, né? Mais para balaio do que para cesta. Ela só ficou muito rala. Eu vou mostrar de pertinho aqui que os grãos de milho eles quebram bastante. Ficou bem bastante vão. Vou mostrar de pertinho aqui, ó. Vão ficou bem largo. Aí eu até coloquei uma peneira aqui embaixo para estar segurando. Nós não acertamos muito no balaio. Mas a gente vai estar fazendo outro, que a ideia é muito boa. Ele só está lavando, a água branca já está saindo tudo para baixo. Ó. Não fica aquela água branca igual a gente faz na canela. Depois tem que estar escorrendo. Você lava e já escorre. Aí deu. A ideia é ótima, só que a gente não soube
tá fazendo muito balaio aqui. Vamos tá fazendo outro. Mas aqui a gente na roça é assim mesmo. A gente faz uma vez, se não der certo, a gente vai tentando até dar certo. Muito difícil quando a gente faz uma coisa que já dá certo logo de cara. A gente tem que ir testando. E daí, o milho aqui, ó. Mas tá dando pra lavar, ó. Tranquilo. Só não posso colocar muito pras beiras ali, ó. Que vai tudo por água abaixo dele. E daí vocês veem como é que fica o milho, ó. É bem quebradinho. Mas ele sai a casquinha. Deixa eu pegar uma posição melhor aqui, ó. E ao mesmo tempo, fica com um pouco do coração, né? Que é o amido. Por isso que não fazer a farinha, ele fica uma farinha gostosa. Bem amarelinho o milho. É o milho lá do seu Zé Manuel. Milho orgânico. E vamos lavar aqui. Então, Neuza, aí de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, a dica da sua mãe, a Dona Rosa, é super válida. Nós só não acertamos muito no projeto aqui do balaio. Vamos estar fazendo de novo. Mas já está dando para lavar aqui o milho, ó. Perfeito. Olha que beleza. A água não, ela não fica aquela mesma água branca lavando o tempo todo. A gente lava, ela já escorre, ó. Eu estou sozinho aqui, mostrando mais ou menos. E deixar aqui nossos agradecimentos. E vamos estar aperfeiçoando aqui a dica aí da Dona Rosa. Para estar usando sempre. Mas mesmo assim, essa vez a gente vai lavar com esse balaio aqui, ó. Se os cantos a gente não conseguiu fechar direito, tem que fazer menor e fechar bem. E é ótima dica. Isso aí, Dona Rosa, Neuza. Agradecimentos aqui de toda nossa família aqui pela dica. Quem tiver mais dica aí, vai mandando para nós que a gente aproveita tudo. Que é junto dos bons que a gente vai ficando melhor por aqui. E daí, agora a gente vai colocar o milho aqui para azedar, gente, ó. Eu uso esse latão aqui, ó, um latão de alumínio. Aí enche ele com milho. Depois completa com água e deixa azedar. E aqui vai ficar por mais ou menos 15 dias. Na primeira semana agora eu não vou trocar água. Eu vou deixar sem lavar. Aí a partir da semana que vem eu lavo dia sim, dia não. E nos três últimos dias, antes de eu fazer a farinha, eu lavo todo dia. E aí é para tirar aquele gosto mais azedo que o milho fica aqui. Até tem gente que acha que é cheiro de podre, né? Mas é natural do milho aqui ele fermentar e azedar, ó. Antigamente, esse processo que eu tô fazendo aqui de colocar nos latão era colocado em saco e trazido aqui pro inferno do Monjolo. Que esse aqui é onde a água cai, a gente chama de inferno do Monjolo. Aí com o tempo ele ia azedando e lavando ao mesmo tempo. Só que hoje em dia, antigamente não existia muitas casas pra cima. Essa água aqui hoje em dia não é tão potável igual antigamente. Aí a gente coloca em latão. E tinha muita gente também que colocava em coxos de madeira. Como a gente não tem, a gente coloca em latão. Ajeitando, hein, Rosana? Opa, vamos? Vamos. Pra onde? Fazer farinha? É aqui mesmo, fazer farinha. Vamos então. Então, outro dia, faz uma semana e meia, eu coloquei, soquei, né? Socou o milho, colocou pra azedar. Agora a gente vai lavar hoje de novo, pra ir pra reta final da farinha.
Pra torrar a farinha. É, pra torrar a farinha. Vou amarrar esse pano aqui. Dá uma improvisada aqui. Não dá pra nem pegar aqui. Aí dá pra você vir aqui pra mostrar o que ficou. Aqui, ó. Você vê que junta até um bolor por cima. Tá vendo, né? É, vai ser esses dois ratão que a gente vai fazer farinha. Aqui e ali, ó. E o cheiro é um cheiro bem forte. Mexe aí pra gente ver. Ó. É um cheiro de milho podre mesmo, sabe? Mas tem que ser azedo pra poder fazer a farinha. Na verdade, eu acho que azedo é o essa água, né? Então é. O milho mesmo. Por isso que tem que estar lavando. Deixa eu ver se tá feio, tá aqui. Pra poder... Acho que tem que tirar um pouco de água. Muita força aí, Zão? Tá, tem que ter um pouquinho, né? Mais jeito, né? É, vai rolando, né? É. Pra carregar, não carrega. Não. Spike, vem aqui. Spike na cola. Spike na cola. Vem aqui, vem. Repara que o milho até incha, né? É, ele fica... É como se põe um feijão de molho, né? Se põe alguma coisa de molho. Exatamente. Baixar mais um pouquinho. Aí você tá usando a balaia que vocês fizeram, né? É. Só que nós colocamos dentro da gamela, ele não ficou muito... Ele ficou meio ralo. Aí ele vai passar o milho, né? É, passar depois a gente pega, não perde, né? Cara, fica dentro da gamela, né? É. Ficou bom, hein? É. Aí tem que lavar bem lavado. Exatamente, né? Pra tirar o... Azedo forte dele. Nossa, fica bonito, né? Bonito, né? Maravilha. E o legal é que o coraçãozinho do milho, você vê que tá ali também, né? Ele fica, né? Não ele sai, né? Ele tirou a casquinha. É onde dá a farinha gostosa, né? O coração. O amido, né? O amido, é. Aí uma cuia, Rosana. É. Tem que ficar basta, né? É. Bastante. Dá um minutinho pra ter quebrada já. É uns bons anos.
Rosana, você tá voltando de novo para ir? Ele vai azedar mais um pouco? É, vai ficar mais uns 3 dias aqui. Eu vou lavar todo dia. Ah, agora você lava todo dia. É. Pra sair daqui bem... pra diante, né? É. Entendi. Pra tirar bem o gosto da zebra. E as amigas estão felizes ali, né? Tá, feliz. Divertido e alegre, né? Nossa, a barba sai bem branca, né, Rosana? Sai, sai bastante. Olha. É o azedo, né? É o azedo, né? Quem já fez farinha não fica sem pôr a mão na massa, Tê? Não fica, né? Faz bem, né? Eita! Esse cheiro de milho aqui é um bálsamo pra alma com isso. Nossa, que profundo! Na verdade, eu volto aí no tempo, né? E funcionou aí, mesmo nós ter feito ralo no balaio. Não, ótimo, ficou perfeito. Com a gamela embaixo, né? É. Outro dia eu não pensei, eu pus uma peneira. Aí a gamela aí agora ficou bom. Joia. A gente tira o restinho que ficou, né? Uhum. Qual foi esse agora? O muque que quiser chutar todo dia, né? Tem que ter. É exercitado todo dia, né? É. Academia da mulher da roça, certa antigamente, né, Tê? É isso, né? Academia e terapia ao mesmo tempo, né? Exatamente. Porque fazer o próprio alimento acaba sendo uma terapia, né? Com certeza. Vai ter espumadinha a água, né? Uhum. Vamos guardar de novo, né? Bora guardar para cortar. Pro... A Lilica foi no topo. Agora não dando fogão, né, Lilica? Agora, gente... boba, né, Lilica? Agora vamos completar de água, né? Sim, pegar a mangueira. E vamos deixar aqui de novo. Bem lavadinha, a água ficou branquinha, né? Sim. É o que eu tô falando, né?